calma. Muita calma no momento de glória. Ele não tá embarcado. Quando ele embarcar, solta ali. Olha, Dora. Levanta, traz a ponta da vara pra cima de mim agora. Rapaziada, começando mais um vídeo aí, ó, no canal JW Fish Brasil aí, ó. Iniciando o começo de uma vez, mais uma pescaria abençoada. Deus. Aí, ó, o lugar que nós estamos aí, ó. Só o ouro. Curtinho aí, ó. Pega a embarcação ali pra nós sair, ó. Vamos que vamos. Começar a pescaria. Ó, mais de lindo aí, ó. Galindo. Rapaziada, aí, ó. Começo aí, ó. Começo da pescaria aí, ó. Os caras fazendo lanche aí, ó. Vamos que vamos aí, ó. Aí, ó. Massa aí, ó. Vamos que vamos. Vou entrar pro mar aí, ó. Vamos ver o que vai dar aí. Aí, rapaziada. Saindo aí, ó. Do Porto de Santos aí, ó. Vamos do peixe bruto aí, ó. Ó. Mazão aí, ó. Vamos seguir a viagem aí, ó. Ó. Fica top fazer pescaria, ó. Partinho lá, ó. Coisa top aí, ó. Só top, ó. Aí, rapaziada, saindo aí da Praia de Santos aí, ó. Indo pra pescaria alto mar aí, ó. Top. Pescaria boa aí, ó. Passando a ponte aí, ó. Vamos que vamos. Vamos pescar, gente. Vamos pescar. Aí, rapaziada, viajando aí, ó. Fazer uma pescaria alto mar aí, ó. Só olha pra trás, ó. Santos aí, ó. Fica top, hein? Vamos que bom, vamos fazer uma pescaria aí. Aí, rapaziada. Eu só preciso equilibrar um pouco de gente pra lá, pra equilibrar. É. Moradão aí, ó. Bora. Não rola mais, não tá muito solto a pressão. Tá bom, tá bom. Vamos lá. É palmeirense! Calma, muita calma no momento de glória. Ele não tá embarcado. Quando ele embarcar, solta ali. Olha, Dora! Brincando, caísse ali com o pedaço daí. Deixa eu sair a obra. Vamos brincar também, que é pra pegar a obra. Que moleque, ó. Vindo aí, ó. Chaparro, legal. Cancela um pouquinho. Eita. Esse é o pegão grande. Isso, levanta até lá em cima. Abaixa a coleira agora. Isso, pescador. Fecha mais a pressão. Já baixa a coleira. Fecha um pouquinho a coisa mais a pressão de cima. Tá bom, né, mãe? Ela tem que apoiar pra não poder pegar. Fecha um pouquinho mais a pressão aí. Isso, tá bom. Isso. Levanta e abaixa a coleira. Isso. Traz a ponta da vara pra cima de mim agora. Ainda tá preso o meu aí, gente. Ah, foi. Aí, ó. Agora só precisa de espaço pra puxadinho e sai de trás. Só precisa de espaço. Desculpa, galera. Olha! Machucou? Pegou no meu olho, calma aí. Eita, estourou. Nossa. E agora? Pegou o quê? A vara. Rapaz, tô passando aqui pra falar sobre a pescaria alto mar lá que aconteceu aí, ó. Mas pegou bastante peixe, cara. Mas só que não deu pra gravar, não. E eu comecei a passar mal. Tomei um Dramil, mas não resolveu nada o Dramil. Quando você for pescar, você pede, você vai na farmácia, pede um remédio bom,
pra você ficar lá pescando lá, porque o Dramil, só o Dramil não resolve nada, pessoal. Entendeu? Mas é isso aí, pessoal. Fique com Deus. Deus abençoe a vida de todos aí. Vamos que vamos.